Bem, cadê o ursinho que a mamãe pegou? Mamãe pegou do Antonella, pegou do Benjamin. Papai deixou a mamãe pegar. Tchau, mercado. Boa tarde. Benjamin dando tchau pro mercado. Gente do céu, a gente vai comprar pouquinha coisa, mas o mercado ainda tá judiando. Acho que é o lugar que a gente mais gasta, né, amor? Com certeza. A gente veio, acho que pela terceira vez esse mês. Só que a gente anda, a gente vem em 3, 4 mercados às vezes por mês pra poder comprar durante as semanas, né? Porque é muita coisa, a gente consome muita coisa e agora nas... muita fruta. Agora nas férias, nossa, eu em casa, as crianças em casa, acaba comendo mais. Mas tá bom, né? E hoje o tempo tá meio nublado. Vou chegar em casa agora e fazer faxina, isso sim. Finalmente, ai, terminei a faxina, terminei de limpar a casa, dei uma organizada, mais ou menos, né? Olha ali, ó, então ela já deixou coisa jogada, Benjamin está dormindo, agora o Marcos Antonella foi no clube e eu vou ter que lavar o banheiro, só que vou esperar o Marcos chegar, porque se o Benjamin acordar, aí ele vai querer ficar comigo e não vai deixar eu lavar nada. É, agora eu tô aqui uma espiadinha, sabe, naquelas estreias do Big Brother Brasil. Vocês vão assistir, gente? Eu já tô animada pra começar a assistir. Tô aqui, ó. Tô vendo aqui as novidades que vai ter, sabe? Do BBB 23. Muito legal, hein? Quero só ver como vai ser esse líder. Aí tem sobre as famílias também. Muito legal, gente. Eu tava assistindo também um reality da Flávia Kalina. Eu gosto muito, assisto ela, acompanho há muitos anos, desde a época da maquiagem. E agora ela tá fazendo um reality super legal sobre os momentos, né, que ela veio aqui pro Brasil e tudo. E é gostoso assistir, são longos, mas é muito rico, assim, sabe? A gente se sente mais próximo mesmo da família dela. E também com muito aprendizado, assim, pra gente que é mãe, sabe? É bem legal, gente, o canal da Flávia. Ai, é isso. Daqui a pouquinho eu vou encarar o banheiro. Oh, vida. Sabadou. Barulho de fundo é que eu tô lavando roupa, gente. Oh, meu Deus. Muita roupa suja. E o tempo, ó, não tá colaborando. Tempo super fechado. Ai, gente, minha irmã trouxe acerola pra mim. Ai, que delícia. Vou congelar, fazer suco pras crianças. Gente, aqui em casa tem uma tradição de alguns anos pra cá, que é o pastel do Marcão. Eu fazia pastel antes, né, assim que a gente casou e tal, quando a Antonella era pequena. Só que aí, uma vez eu não consegui fazer, o Marcos fez e o dele ficou melhor. Desde então, ele foi escolhido para fazer o pastel. E não tem jeito, é ele que faz. Ele, ó, fica uma delícia o pastel dele. Fica igualzinho o pastel de pastelaria mesmo, igualzinho, sabe? Não, né, amor? Ah, fica igualzinho. Melhor. Deixa eu mostrar pra vocês.
Olha lá, gente. Papai fazendo pastel. Quem vai querer pastel? Vai querer? Quero. Quero? Ei, vai querer pastel, Antonella? Sim. Sim? Uhul. Pastel. Antonella, qual sabor você quer? Queijo ou presunto? Ou presunto com queijo ou queijo com presunto? Caprichado, Antonella, duas fatias de queijo. Gente, olha o pastel que o Marcos fez pra mim. É um coração. O que será que ele tá querendo? Tem dinheiro não, amor? Oi. A ideia era filmar meu pastel, mas quem disse que eu aguentei esperar? Já comi. Já era, já foi, partiu. Antonella não tá comendo todo dela, não. Ó, o do Benjamin já foi, né, amor? Já foi. Já comeu. Agora é o do Marcos, ó, que tá aqui. Ele é tão... Ó, ele comeu uma coisa tão pequena que não cabe num prato. Ele colocou numa... Ele uma baixela. Ainda vai colocar pão com linguiça, hein? Nossa, noite do pastel! Outro dia. Bom, essa nossa noite do pastel... Eu sei que pra muita gente aí pode parecer, tipo, uma coisa, banal, uma coisa, sabe, que tipo, não tem tanta importância. Mas pra nós, ups, querida, pra nós é um marco muito grande aqui em casa. Só pra vocês entenderem um pouco, né, a nossa rotina. De segunda a sexta, eu faço comida todos os dias, né, ou eu ou o Marcos, então sempre tem almoço e janta. Aqui em casa, sempre tem. E no fim de semana, desde quando a gente casou, a gente se dá o luxo de comer algo diferente, sabe? Mas, com as crianças pequenas, né, com a Antonella pequena, com o Benjamin pequeno, a gente não consegue fazer isso. Então, até de sábado e domingo, tinha comida, né? E a gente, às vezes, comia algum lanche, alguma coisa, mas eles comiam... comida mesmo, saudável. E aí, quando o Benjamin completou 2 anos, é que a gente começou até a comidinha dele, porém, dar outras opções também pra ele. Eu sei que tem gente que começa só com 5 anos e tal. Cada rotina é de um jeito, cada família é de um jeito, cada pensamento de mãe é de um jeito. Eu, com 2 anos, comecei a oferecer outras coisas pra ele também. Foi aí que ele conheceu o pastel. E esse momento nosso, né, que é meu, da Antonella e do Marcos, se tornou um momento dele também. Então, por isso que essa noite do pastel, ela é tão importante pra gente, sabe? Porque parece que agora ele faz parte do nosso momento também. Não que ele não fizesse antes, vocês entenderam, né? Mas é que a gente comia uma coisa, ele comia algo diferente. É igual quando ele começou a sentar na mesa. Pra mim foi um marco também, sabe? E a gente... faz de vez em quando, aos fins de semana, algo diferente, ou no sábado ou no domingo. E nunca assim a gente faz todo fim de semana só isso, né? A gente sempre faz coisas diferentes. Pra variar, pra trazer momentos... Oi! Momentos, oportunidades e tudo mais. Então é isso, gente. Ó, bem! Vem cá! Vamos falar oi? Oi! Conta pra todo mundo, você gosta de comer pastel? É. Gosta? É. Você gosta de comer pastel com queijo? É. É? Então tá bom. Já lindo, mãe. Tá bom. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse momento nosso. Até o próximo vídeo. Beijo. Fiquem com Deus.